dia, seu programa Cultura Viva, antenado nas boas vertentes. Você ouviu aí o Petrúcio Amorim dele, próprio filho do dono. Programa Cultura Viva, lembrando para você que no próximo dia 13 estaremos fazendo referências à história da abolição da escravatura. A história de verdade, viu? A história verdadeira. E a gente vai desmistificar aqui de novo essa história de que Princesa Isabel é nossa heroína. A gente vai mostrar uma verdade. Olha, a gente, claro, todo mundo se baseia em livros e tudo, mas tem coisas que, pô, tá na cara da gente que é mentira, né? Como eu falei isso ontem, acredito até que foi ontem. Os que levaram as chicotadas nunca tiveram condições de mostrar sua versão. Só quem mostrou sua versão foi quem deu a chicotada. Então, assim, ao longo de muitos anos, isso literalmente e metaforicamente, viu, gente? Então, ao longo dos anos, quem deu a chicotada foi quem escreveu os livros. Então, a história é contada pela classe dominante. Quem levou os açoites está aí, sofrendo ao longo dos anos. Aqueles que se foram, saíram e se foram, ficaram esquecidos. E vem algumas gerações que vêm questionando isso. E a gente está fazendo parte também dessa cooperativa da verdade, né? Cooperativa da verdade. Para desmistificarmos algumas coisas e mostrarmos as verdades que os livros de história não contam ou, pelo menos, ocultam. A partir de agora, o programa Cultura Viva começa com mais uma conversa, mais um diálogo. E aí a gente vai já convidando você que nos escuta, você ouvindo. Um abraço ao meu amigo Edson Ataíde. Fez uma referência aí à música do Nóbrega. Está nos ouvindo e querendo participar, viu, Edson? Esteja à vontade. O Adilson Alves também, que já ligou pra gente, querendo participar também. Enfim, vocês que escutam a gente, querem participar desse debate, dessa conversa. Hoje o diálogo aqui, nosso amigo Orlando Moreira ainda não chegou. Estamos aqui com o Marcos Souza, equipado, cheio de dados estatísticos. E a gente, ao longo da nossa programação também, a gente vai destrinchando alguns dados estatísticos sobre a seca. Aliás, segundo alguns, a pior estiagem dos últimos 50 anos. Segundo outros, a pior dos últimos 60. O que é importante saber é que é uma das piores da história do Nordeste brasileiro. Bom dia novamente, meu amigo Marcos. Seja bem-vindo a esse universo também do debate. É muito importante a gente debater sobre temas como esse. E a indústria da seca é um tema de cunho natural, né, da questão das dificuldades naturais da chuva, e também de cunho social, e é isso que a gente vai destrinchar aqui, né, Marcos? André, com certeza. Essa questão de ser a pior dos últimos 50, 60, 30, 20, 40, eu acho que no momento é o que menos importa. Claro. Porque o que importa mesmo é que o povo está sofrendo no sertão. E os políticos estão se aproveitando de tudo isso para conseguir votos, os empresários conseguirem perdão de dívidas e investimento também para suas fazendas. E o povo que realmente está sofrendo está à mercê de tudo isso, né? Ganhando aí Bolsa Família, Bolsa não sei o quê, Bolsa disso, Bolsa daquilo, que na verdade só faz aprisionar. Uhum. E a gente não consegue resolver isso porque não quer. Essa é a realidade. Já é uma luta do povo, em relação ao povo, uma luta que já vem de muito tempo. E você, daqui a pouco a gente vai até fazer esse comparativo. Você na última semana fez uma referência sobre a questão do hotel, né, de luxo. Então, se dá para se colocar um hotel de luxo no meio do deserto, né, então o restante é fichinha. Na verdade dá para fazer bem mais, André. Uhum. Dá para fazer bem mais, porque a gente tem aí países que têm cidades construídas dentro do deserto. Uhum. E países que são praticamente cobertos por deserto também, como é o caso de Israel, que consegue plantar e exportar agropecuária para fora do país, sendo no deserto. Pois é, e esse é um detalhe importante, porque todos os produtos que vêm do sertão, não chega nem a ser do sertão também, do Agreste também está enfrentando isso. Para você ter uma ideia, hoje é dividido o número de cidades do Agreste e do sertão prejudicadas pela seca.
da Zona da Mata cada vez maior, da região metropolitana também está cada vez maior. Então, todas as cidades que têm seus produtos, que vivem do mel, do leite, da ave, sabe, da avicultura, né, do gado, da plantação de uma forma geral, todas elas estão sendo afetadas e, é claro, vai para o bolso do consumidor também. Atualmente, mais de 1.400 municípios estão afetados. Então, não é fácil. A previsão das Nações Unidas, olha só esta. A previsão das Nações Unidas é de que até 2030, quase metade da população mundial estará vivendo em áreas com grande escassez de água. Esse dado, que é a nível mundial, já está sendo visto aqui na nossa região. Agora resta saber quantos desses países vão passar pelo que a gente passa, né? Uhum. Porque uma coisa é você viver no deserto, viver num sertão, outra coisa é você não conseguir viver. Pois é. Aqui tem as cidades, algumas cidades. África, Estados Unidos, alguns países da África, além de Estados Unidos, México, Brasil, algumas partes da China, da Índia, a Rússia e o sudeste da Europa estão sendo afetados pela seca. Além disso, 168 países afirmam ser afetados pela desertificação, um processo de degradação do solo em terras secas que afeta a produção de alimentos e é agravado pela seca. Agora, o grande detalhe disso, e aí a mola propulsora da conversa, é isso que o Marcos falou, né? Os países estão aí sendo vítimas, sendo afetados. Mas qual desses países estão sendo afetados da forma como a gente está? Porque o descaso é grande, né, Marcos? O problema é esse. Eles estão sendo afetados pela estiagem, estão sendo afetados pela desertificação, mas só o Brasil, o Nordeste do Brasil, é que sofre com o descaso, né, da política brasileira. Então, esse é o grande problema. Não é o fato de existir a seca. A seca é um evento climático natural, que acontece em várias partes do mundo. Só que aqui não existe interesse de ajudar a população que vive nesses locais, né? Essas dificuldades naturais vieram a ser agora aliadas, né? Aliadas dos donos do poder. Pois é. Meu amigo Edson, bom dia. Bom dia. Bom dia a todos que estão ouvindo esse programa Cultura Viva, que é um assunto muito importante sobre a seca, André. É o seguinte, eu queria só fazer assim, esclarecer um que eu vi aqui na reportagem, no programa Sem Censura, que não chega essa informação para tudo, mas já tem nordestino, sertanejo, que estão se matando. Estão dando tiro na cabeça por causa dessa seca. Quer dizer, a imprensa ainda fica omitindo, né, as informações realistas mesmo, a verdadeira. E agora eu queria fazer uma pergunta. Onde é que está aquele padre que fez greve de fome e de sede na época quando o presidente Lula começou com a transposição do Rio São Francisco para amenizar? Eu sei que não vai resolver, mas ia amenizar muito o problema. Cadê ele agora fazendo greve de fome, cobrando dos políticos? Pois é. É um absurdo. Exatamente. Não é verdade? Porque eu acho que o caminho é exatamente esse. A cobrança aos políticos, aos representantes do povo, agora sumiu, né? Ele deveria fazer agora a greve de fome e de sede. Exato. Porque naquele tempo ele fez por conta própria. Hoje o sertanejo está fazendo greve de fome, não é porque quer não, é porque não tem mesmo. Não é verdade? Exatamente. Não é uma greve, não, né? Não é uma greve, não. Não é, greve, não. É a realidade. Agora, é falta mesmo de interesse político, porque é como você estava dizendo aí, que de países de deserto, que eles conseguem sobreviver, porque a gente não consegue. Não é verdade? Exato. A gente não consegue. Inclusive, Edson, daqui a pouco o Marcos vai passar para... E aí se prepare, que o Marcos vai passar um histórico aqui, algo que aconteceu algum tempo atrás, e que quando a gente vai olhar, é claro que muitas histórias dessas a gente não sabe, mas a gente pode ter certeza que hoje ainda acontece. É, mas verdade. Se prepare que as notícias aqui são cada vez mais fortes, viu? O André. O Baeto, pode chamar. E uma coisa que eu fico triste, né, como pernambucano, nordestino, é que essas instituições aí que fazem movimento em defesa das suas seus direitos, tanto religioso, essa religiosa, o pessoal da
da diversidade, por que não se une os cantores, por que não se une, vão pra rua e fazer um movimento, ficam todo mundo omisso. Exatamente. Na verdade, isso me revolta com toda essa idade. Você tem um programa, a gente aqui fica fazendo a parte da gente, mas isso aí, o meio artístico também tem que entrar fundo, cobrar. Até porque quando você luta por uma classe, uma determinada situação, vertente, tudo bem, está lutando pelo seu momento. Mas quando você vai perceber que o social é muito mais, o peso é muito maior, é a hora de se unir mesmo. Se unir porque mesmo. Chama atenção, porque aí o político vai ter medo. Peraí, tá todo mundo se movimentando. Entendeu? E isso serve para esclarecer as pessoas também, trazer informação, para quando chegar uma eleição, não bota esse povo não, mude. Mude, porque para ver se há uma esperança, porque precisa educar as pessoas para aprender, saber votar, saber que vai poder ajudar no futuro, não é verdade? O Edson, Marcos. Opa, tudo bom, Edson? Bom dia, Marcos. Bom dia. Essa cobrança sua em relação aos artistas, à classe, aos órgãos, né, que sempre fazem algum barulho quando o incomodam. Na verdade, também é uma cobrança, por incrível que pareça, da política. Os políticos estão cobrando da imprensa, porque a imprensa não está dando ênfase à seca como deveria. Só que a sua cobrança é no sentido de pressionar para que se resolva. A cobrança deles é no sentido de mostrar para que eles apareçam, né? É verdade. Então, assim, eles não estão se... benefício da pra si próprio, né? Exatamente. Eles querem que a mídia faça mais parte disso daí, não pressionando para que se resolva, mas mostrando que eles estão fazendo alguma coisa, que estão dando isso, estão fazendo aquilo, enfim, para fazer uma propaganda política. É um desespero da política também isso, sabia? Não é só nossa, não. É verdade, é verdade. Eu concordo com você. Ok, Edson, obrigado, viu, meu amigo? Obrigadão, meu filho. Bom programa. Seja à vontade sempre. Esse Edson tá aí, lembrando que você pode ligar e participar com a gente, 3456-316, 3456-5297. O Marcos falou aí da questão do interesse dos politiqueiros, né? Dos politiqueiros, pois é. E aí a gente vai entrar exatamente nessa seara, que é a chamada indústria da seca. Há um tempo atrás, um amigo nosso fez uma referência a um cidadão que conseguiu montar um equipamento de dessalinizar a água. Quando ele estava dessalinizando, foi chamado inclusive com dinheiro público para dessalinizar a água no sertão, na cidade aqui de Pernambuco. Quando lá chegou, o lado onde ele estava fazendo o trabalho, porque, só para explicar às pessoas, muitas águas que são de poços, né, perfurados no sertão, muitas águas são salobras, né? Mas tem todo um equipamento para dessalinizar, tirar o sal das águas que assim aparecem por lá. E quando esse cidadão estava fazendo esse processo, do outro lado da cerca, tinha pessoas que estavam disputando com os gados aquela lama, né? Que ainda é infelizmente, ainda é o que acontece hoje. E ele questionou por que não fazer o que ele estava fazendo do lado de fora, ou então chamar as pessoas para fazer. Porque aí um dos empregados, dos funcionários, disse: não, porque aqui é de fulano de tal. Ou seja, fulano de tal era um representante do povo. Ele hoje ainda está como representante do povo. E esse cidadão, inclusive, segundo o nosso amigo falou, esse cidadão não quer mais nem saber de política na frente, de tão enojado que ele ficou da situação. Quando os políticos gritam, amigos e amigas, quando os políticos gritam para que se alerte sobre a seca, pode ter certeza de que ele não está preocupado. Eu estou pressionando essa direto, ele chegou. Eles não estão preocupados com a questão do foco da seca propriamente dito. Eles estão preocupados é como é que eles vão ter um retorno disso. Isso é um chavão grande. Isso é um, sabe, aquela questão de você, pô, isso aqui é o meu ganha-pão, vai ser meu ganha-pão, vai ser meu pé de meia. Então isso faz parte de uma indústria terrível e que se utiliza de vidas humanas, né, Marcos? Inclusive, André, você tocou nesse assunto, nesse ponto, foi interessante, pelo seguinte: há dois ou foi três dias atrás, eu acho que dia 29 ou 30, houve uma reunião em Alagoas de prefeitos do Nordeste para que se mobilizasse, né, fizesse uma frente de reivindicação ao governo federal, soluções para
o problema da seca. E Orlando já está fazendo até aqui. Aliás, Orlando chegou, viu, gente? Chegou. Daqui a pouco ele fala. É, Orlando está fazendo um sinalzinho aqui, que é exatamente o que eu ia falar. Na pauta de reivindicação deles, estão itens como liberação imediata de recursos financeiros correspondente a, no mínimo, uma cota média do Fundo de Participação Municipal de 2012, via cartão de pagamento da Defesa Civil. Liberação de recursos, parece a mesma coisa, né? De todos os convênios e contratos de repasse já celebrados entre o governo federal com os municípios nordestinos e que se encontram bloqueados ou inscritos em restos de apagado desconsiderado. E mais algumas solicitações aqui que são exatamente relacionadas à verba. Ou seja, eles estão querendo verba. Né? E a gente sabe que quando o município, a cidade está em estado de calamidade, estado de emergência, a verba multiplica, a verba multiplica e a burocracia, né, diminui. Uhum. A transparência também não é exigida. Enfim, tem vários fatores aí que fazem com que o município use da forma que quiser aquela verba. Pois é, pra gente só traçar um paralelo, é feita aquela história, né? Como é que eu vou combater, pra eu combater o tráfico, por exemplo, o que é preciso ter? O tráfico. O tráfico. Então vamos alimentar o tráfico para poder destruí-lo. É, eu vou dar um castigo a ele. Rapaz. Meu amigo Orlando Moreira, bom dia, seja bem-vindo aqui ao Cultura Viva de novo. Rapaz, me desculpa aí atrás, eu estava resolvendo o outro lado, né? Da vida. Claro. Não é negócio não, mas era o outro lado. Vê bem, eu queria só. Eu estava escutando alguma coisa, tinha um ouvinte no ar, né? O Edson. O Edson, né? E aí eu cheguei em casa, porque não tem lugar pra vir na carreira com Fusca Bala e querendo parar por aqui, mas não tem lugar. Eu tive que deixar lá perto de casa. Outro debate vai ser mobilidade. Né? É, tem que ser, ô cara. E eu me lembro que a gente fez uma lei, né, quando tinha um mandato aí, uhum, da mobilidade na cidade, e foi uma lei que bem interessante em 2002, lei 139/2002. Né, da nossa autoria, mas já passou, não tem mais não, perigo de acontecer de novo não. A gente não. Vê bem, vocês estavam falando da questão de grana, da questão do investimento, e ele diz aqui, ó, isso aqui é uma figura, meu irmão, aquela, para um mercado ético, né? Liliana Peixinho, ela fez esse texto e colocou alguma coisa, e eu estava dentro, tá aí, pronto, jornalista, né? Pode, né? Não sei se você viu, falou da questão do cenário da seca. Eu queria ler só isso aqui para. Não, vou ler para que a gente possa colaborar e aprender um pouquinho junto aqui. Ela diz o seguinte: que o cenário da seca no Nordeste é de descaso, abandono e dor. As gestões municipais desconsideram estudos, isso aqui é tão sério, gente, né, e previsões, diagnósticos já realizados, resultados de pesquisas científicas com indicadores de ciclos climáticos. Servem mais para justificar a captação de recursos, que vocês estavam falando agora aqui, para a elaboração de projetos, que vocês falaram nesse instante, e programas que não saem do papel, vocês falaram nesse instante, do que para ações reais de prevenção e cuidado com a vida. A falta de planejamento fortalece articulações políticas para a liberação de recursos emergenciais alocados em rubricas que deveriam potencializar a riqueza local para a autossustentação comunitária, mas em campo a lógica é perversa. Parece ter sido calculada para manter sistemas que não funcionam, você falar nesse instante aqui, né? Como a saúde, a educação, a moradia e segurança. A miséria é alimentada por períodos longos de seca ou de estiagem, né? Programas de benefício de combate à fome e à miséria absoluta funcionam no curto prazo, mas ao longo dos anos os efeitos são preocupantes, pois inibem a proatividade e a sustentabilidade comunitária. O plantio diminui, né? Os pastos aumentam, a mata some, o lixo aparece, os leitos dos rios somem e o povo, em agonia, faz da conta que vive. A informação circula rápido, de boca em boca, para cultuar valores descartáveis, incentivados por um modelo econômico que confunde crescimento com desenvolvimento a qualquer custo. É exatamente sobre esse verdadeiro flagelo social e suas consequências que vai tratar a série de 7 reportagens especiais do Sertão, né, que ela vai colocar, realizada pela jornalista e ativista Liliana Peixinho, especialmente, para o mercado ético. Tem aqui o Toma Lá da Cá, mas veja bem que coisa interessante, e vocês estavam falando. Primeiro, a gente tem que dizer que a seca não vai acabar.
Beleza? Nunca. Esse é o ponto. Século XVI, lá vem por aí, todo mundo sabe. Tem uma outra coisa aqui, que os caras sabem quando vai ter seca ou não, eles sabem. Você, só para colaborar com essa sobre-limpanense, você uma das falas dela aqui, calculado para manter sistemas que não funcionam. Exato. É. Mas aí, André, vocês estavam comentando aqui, o amigo do amigo, não sei se vocês viram a tua matéria de uma empresa que era ligada a não sei o que lá, que quando descobriram o Ministério Público era mais de 30 empresas e que beneficia fulano. Então acontece a mesma coisa. É. Lembrem do Denox, você lembra da história da Sudene dos Poços? Vocês estão lembrados disso? Que foi perfurado na fazenda de fulano, de Beltrano, de Cicano, e o povo não chegou. Então, a preocupação... E ficou por isso mesmo, né? Isso, até ficou hoje. Por isso mesmo. Não é? Até hoje. E as pessoas que estão... E aí é uma coisa muito perigosa, rapaz. Nós temos lá mais de 500, uma média de 500 parlamentares no Congresso, 513, se não me falha a memória, né? E, de repente, deputados, os segmentos que assim, brigam para colocar representantes ou representações lá, são as que, por exemplo, do povo a gente tem menos representatividade do que propriamente, tem menos, não estou dizendo que não tem, tá? Do que propriamente por esses indivíduos que brigam, barganham isso aí. Eu colocava no outro dia aqui, por exemplo, a questão das cisternas de não sei se é de acrílico, de silicone, não sei qual é o material, esse material aí que o pessoal usa, em detrimento das cisternas que são feitas de concreto, que inclusive a FETAP, eu vi um debate no Opinião Pernambuco, advogava que fosse as de concreto, até porque o dinheiro fica lá. E quando você faz isso, eu me lembro de um programa na época, eu entrei até nesse, até hoje tem um problema com o Banco do Nordeste, eu espero em Deus conseguir sentar com o Banco do Nordeste, foi porque eu botei na justiça, não é, meu irmão? Coloquei. E aí eu vou, graças a Deus, quando minha advogada disse, Orlando, a justiça catou. Eu digo, que eu quero olhar para os técnicos, olhar. Mala! Sabia que não podia ir, não tá nem aí com pequeno, com quem é. Para os caras detonaram quase 200 famílias. É a mesma coisa lá. Vai para quê, ó? Isso aqui é pro segmento tal. Então aprovou. São, vocês acabaram de falar aqui, uma reunião, você falou em Alagoas, houve a reunião de governadores no Ceará, e que Ciro Gomes, quando foi governador do Ceará, tem material e tem dados. Eu peguei um material que tinha quase 700 páginas. Aí não dá pra fazer um programa, né? Mas você vai ver que já tem um trabalho, rapaz. Poços perfurados, por exemplo, alguém dizia, e eu acho que você colocou aqui na semana passada, o André comentou, alguém, nós perfuramos pré-sal, 7 mil metros lá de profundidade, foi você, não foi, negão? Então, e aí de repente não pode fazer um poço artesiano, ou isso de forma planejada e organizada, é porque há uma manutenção. E a gente sabe que a indústria, ela é porque o dinheiro ele é encaminhado para lá, mas não se usa e fica e se mantém oligarquias, famílias, pessoas, que, a quem interessa. Né? Então, é sério e grave. Eu dizia aqui muito, eu não sou técnico da área, não, nem nós somos. A gente procura subsídio em quem entende, para que possa, né, num programa como esse, falar a opinião dessas pessoas. Mas todos cobram e dizem sempre, é planejamento. Poxa vida, se é planejamento, quer ver uma coisa? Essa semana estavam entrevistando, os caras não querem sair do sertão, nossos irmãos não querem sair de lá, não. Querem ficar lá, mas querem ser tratados com dignidade. É. Só isso que pedem. Inclusive, teve uma senhora que disse, olha, não adianta cisterna se não tiver água, é melhor furar poços. É. Inclusive, André Orlando, se a gente tomar como referência, que sempre é usado como referência, o açude do Cedro, sim, do Xadá, isso, que foi uma obra monstruosa, né? Que foi feita para acabar com a seca e tal, mas entre o período de 30 a 32 secou completamente, ficou isso lá a obra. Uma obra faraônica. Como é que você vai ter um açude se não tem água para colocar dentro, se não vai chover? Então são obras que são feitas simplesmente para desviar dinheiro, para angariar fundos, e que sabe-se que não vai se resolver, porque a ideia não é resolver. Você falava em questão da seca ser uma questão histórica, e tem uma informação aqui de que Jacques Wagner, que é governador da Bahia, sim, ele disse no programa Roda Viva da TV Cultura que ninguém imaginava uma seca como essa. Imagine. Ninguém imaginava uma seca como essa. Os caras podem ter dado até um tiro de dizer tanto tempo, mas aí tem um escritor, esqueci o nome dele agora, rapaz. Eu vi uma matéria com ele outro dia, ele fez um levantamento. Inclusive, José de Castro já fazia geografia da fome e tinha uma série de questões, mas a gente sabe que os caras estudaram e sabe que há uma. Eles levantaram, gente, periodicidade, a cada 5 anos, tinha aquela estiagem a cada 3 anos, aí aumentava maior a 5 anos. Não é? Então tem sim. Eles têm o estudo. O que é que foi vender? Tá boicotando, André? Voltou. Tudo bem, normal. E o grande detalhe, Orlando, é que quando a gente fala das informações que acabam por não chegar, e você lembrou aí
a capa não chegar, entre aspas, né? É. E que você falou aí de José de Castro, a geografia da fome, por exemplo, você tem um mapa que ele se preocupou em colocar qual a particularidade da fome de cada região. Exato. E isso foi um dos motivos que fez com que José de Castro fosse banido do país. Então, assim, é incomodar o sistema, né? Exatamente. Então, vê só, a gente vou soltar uma música aqui e a gente vai... Queria que você desse sua opinião, Orlando e o Marcos, que deu uma saidinha pra atender aqui, mas também vai dar a opinião dele. Essa música é do Aracílio Araújo e que faz uma referência já antes até do... Esse era um pedido de muita gente, já antes até do próprio governo Lula, que foi que deu o pontapé inicial da questão da transposição, né? Isso. Então, a gente vai falar sobre ela, mas vamos ouvir sobre esse tema, mas vamos ouvir a música e através dessa música a gente comenta sobre a transposição e a importância. Água sai de Cabrobó, Parnamirim, Salgueiro até Jati. Deixe o rio desaguar, doutor, pra acabar com o sofrimento daqui. Água sai de Cabrobó, Parnamirim, Salgueiro até Jati. Deixe o rio desaguar, doutor, pra acabar com o sofrimento daqui. O São Francisco com sua transposição, no meu Nordeste o progresso vai chegar. E é que o Brasil agora está na mão certa, na contramão meu sertão não vai ficar. Priorize esse projeto, seu doutor, e deixe o rio desaguar. Priorize esse projeto, seu doutor, e deixe o rio desaguar. Esse projeto centenário vai vingar, e com certeza será nossa redenção. Vamos ter muitos hectares de terra, tudo irrigado é água pra mais de 1 milhão. O Jaguaribe tá sequinho, seu doutor, e o Piranha, Zapode e Castanhão. O Jaguaribe tá sequinho, seu doutor, Rio Piranha, Zapode e Castanhão. Água sai de Cabrobó, Parnamirim, Salgueiro até Jati. Deixe o rio desaguar, doutor, pra acabar com o sofrimento daqui. Sai de Cabrobó, Parnamirim, Salgueiro até Jati. Deixe o rio desaguar, doutor, pra acabar com o sofrimento daqui. O São Francisco com sua transposição, no meu Nordeste o progresso vai chegar. Se é que o Brasil agora está na mão certa, na contramão meu sertão não vai ficar. Priorize esse projeto, seu doutor, e deixe o rio desaguar. Priorize esse projeto, seu doutor, e deixe o rio desaguar. Esse projeto centenário vai vingar, e com certeza será nossa redenção. Vamos ter muitos hectares de terra, tudo irrigado é água pra mais de 1 milhão. O Jaguaribe tá sequinho, seu doutor, Rio Piranha, Zapode e Castanhão. O Jaguaribe tá sequinho, seu doutor, Rio Piranha, Zapode e Castanhão. Você ouviu o Flávio José, a música do Aracílio Araújo, Deixa um Rio Desaguar, Orlando Moreira. E aí? Rapaz, deixa o rio desaguar. Olha, a gente sabe que isso é data do Império, essa discussão, não é? Uhum. E mesmo que a gente venha dizer aqui, não estamos falando da questão partidária, André, mas no governo passado do ex-presidente Lula, ele tentou, começou o trabalho, e a gente falou sobre isso aqui. Foi feita uma matéria, né, da mídia, grande mídia aí, com o ministro, né,
ligada à questão da transposição, e via-se que, por exemplo, foi feito um túnel, André. Eu fiquei impressionado com aquilo, porque eu já trabalhei em construção civil, eu não sou engenheiro, não sou técnico da área, nada, mas eu via como é que os caras, né, o pessoal trabalhava, fazendo sondagem, para não errar. Porque, veja bem, se você tem em pleno século XXI uma empresa que tem toda a tecnologia, como é que o indivíduo vai cavar no lugar errado? Não pode. Pois é. Tu entende? Então, foi feito um túnel lá e o túnel desabou, porque a terra era imprópria, o solo. E os caras fizeram 100, foi 200, 500 metros depois, ali era o lugar. Quer dizer, se é estudo de solo, e aí faz o que a gente, vocês estavam colocando, e a gente sabe. Aí aumenta, vai fazer um aditivo para a obra, porque teve esse tipo de prejuízo, e vai. E um valor que foi orçado em X, já vai lá em 2X, não é? Então, de repente, há um interesse. Por exemplo, a gente não colocou aqui que a água, ela saltou de preço, os carros-pipas. Estão vendendo até R$180 o carro-pipa. E é o indivíduo que está lá, o ser humano. Se as pessoas estão chorando por conta dos animais, que é uma perda assim impressionante. Para o indivíduo que está lá, eu digo que eu tenho um animal em casa, um cachorro, e pelo amor de Deus, acaba quando fala em bater no animal, você fica. Imagina você criar aqueles animais que você se apega, está lá, para sua sustentação, da família para a região, e você vê aquilo morrendo ali, aquela vaca leiteira, né? Imagina as pessoas que não tem o que comer. O cara chegando lá e diz, não tem o que comer não. Não comi desde ontem, não comi desde manhã. Não, só tem um feijão, um pouquinho de arroz. Então, sim, André, você estava até colocando alguma coisa de que os benefícios, não digo nem os malefícios, mas os benefícios são inúmeros. A gente colocava aqui quase uma média de 12 milhões de pessoas serão beneficiadas. E há um entrave que não é explicável. Não se explica. Um país que investe, não é? E aí eu vou voltar de novo. Na Copa, não sei quantos milhões. Não é? Não sei quantos milhões, bilhões, aliás. Não é? E que pode, que faz, eu dizia aqui, inclusive na rádio, quando o pessoal dizia, não sai não, esse chão de menino trabalhando em construção civil, é um mirrei. Na hora que sair, ele apronta da noite pro dia. Então, diga. Pra você ter uma ideia, Orlando, só para as pessoas perceberem também essa questão dos valores quantitativos. A Odebrecht, ao longo desses 30 anos que ficará à frente da Arena Pernambuco, sim, ela já recebeu a certeza do governo do estado de ter, por ano, 41 milhões de reais. Olha pra aí. Se os eventos que acontecerão lá não suprirem esse valor, o governo completa. Então, tome. Já são 30 tome. Anos. Não perde forma. Não. Quem perde é a gente. Então, veja bem, se você chegar para ver... o benefício, a gente precisa, se a gente for colocar aqui, você beneficiando a média de 12 milhões de pessoas, fica imaginando. Aí o cara estava falando esse dia de Antônio Conselheiro, do sertão virar mal, virar sertão, né, no que diz respeito ao solo, o mau armazenamento da água, que isso é uma coisa importante, viu, André e Marcos? O mau armazenamento e o sal que fica, a água, ela fica imprópria. Então, tem que haver um estudo, e eles têm. Tem cientista brasileiro, rapaz, você fica, quando você lê. Você fica de, pelo amor de Deus, então por que os caras não fazem? Os caras não param, né? Porque não quer, né? Se não tivesse, eles não fariam na terra deles. Rapaz, aí de repente você tem como canalizar, tem como distribuir, tem como... Eu vi uma matéria na Argentina, não é? Dos Andes, quando a geleira, ela derrete, eles têm, esqueço o nome da cidade agora, eles plantam maçã, tem pêssego, tem algumas outras frutas, não é? Que nós temos aqui, mas vem de lá, e eles... canalizam água para aquela região toda, e o indivíduo lá sendo entrevistado disse, eu tenho água todo dia, eu tenho água o ano todo, e minha plantação, e era uma terra arenosa, uma terra ressequida, e eles trabalharam, deixaram canais que vieram de 500 anos atrás, ou foi 1000 anos, eles aproveitaram, fizeram um trabalho, rapaz, muito interessante. Então aqui os caras sabem, tem um estudo, está aqui na América do Sul, nós temos, eu já disse aqui na rádio, cientistas importantíssimos, inclusive nossos países exportam para a NASA e tantas outras instituições, e que as pessoas não sabem, que desenvolvem projetos muito fantásticos aí, nesse contexto, tá? Da prevenção, do controle, do armazenamento de água, dessa distribuição com qualidade, da, como eles dizem, da qualidade da distribuição, para que você tenha o ano todo. Porque tenta imaginar, todo mundo sabe, a gente sabe que aqui é pernambucano, que hoje a região, você estava falando aqui, eu disse, eu trabalhei em Cabobó, Orocó, Santa Maria da Bobó, eu conheço aquele, eu trabalhei ali. Aí André disse, poxa, tu conhece? Eu digo, Deus permitiu isso para que a gente possa nessas histórias. Eu fui lá, eu vivi lá, eu ando, inclusive fui pro sertão essa semana já. Então, e o Agreste, né, da Paraíba. Então você vê o seguinte, quando o cara coloca que eu posso fazer,
E naquela época começaram, eu me lembro na década de 80, ali por Petrolina, Marcos, pra cá um pouco, na Santa Maria da Boa Vista, hoje fabrica-se vinho, exporta as melhores uvas, manga, enfim, uma infinidade de fruta. Inclusive se desenvolveu limão sem caroço, uva sem caroço, através do estudo. Então, quando você chega naquela região que você vê aquilo verde, e vê que através da irrigação, há logicamente um pensamento e entendimento, que inclusive alguns grandes do Brasil que estão na mídia, investem lá e são sócios ali, de que se você irriga, e aí vem a questão da agricultura familiar, para que possa manter os pequenos, nós não estaríamos numa situação dessa. Parece até coisa de menino buchudo, me desculpe sem ser pejorativo com menino buchudo, mas o cara chega assim e diz assim, porque ó, o cara passa uma hora, chega, dá uma vontade de meter uma coisa na televisão, porque o tomate tá caro. Debilóide, todo mundo sabe por que o tomate ficou caro. Porque não tinha água, porque não irrigou, porque Vitória. Todo mundo sabe, pelo amor de Deus. Então não precisa estar enchendo linguiça ali com aquelas matérias, não é? Uhum. Então, a transposição tão falada aqui, eu creio que sim, os movimentos sociais, por isso que a rádio comunitária, André, Marcos, tem que estar aí. O movimento popular organizado, a sociedade civil organizada, porque tem que discutir sim. Vou repetir o que eu disse antes, que todos sabem. Não vai parar de ter seca. Tá? Ela vai voltar a ter novamente. Se tá chovendo lá, eu passei depois de Campina Grande, por aquela região, tá bonitinho verde, tá? E tem a questão da seca verde, né? A água vem, molha, uhum. O capim cresce ou mato, mas não há água suficiente para armazenamento. Uhum. Nesse caso eu vi até alguns poços, mas o riozão lá que tem, que corta entre Mojeiro, Ingá, por ali, Itabaiana, tá seco, ele tá do mesmo jeito. Então a água não veio suficiente. Uhum. Mas você é de convite que não vai parar. E aí, como estamos focados totalmente na Copa, num grande evento no país, que não está tendo condições de... Não era questão do que eu dizia aqui, de construção do estádio, que dá para fazer, de todo jeito faz. Agora é, inclusive, pegar os órgãos internacionais que a gente já discutiu aqui, manda dentro do país, mas que não se resolve um problema ou uma problemática que atinge 12 milhões ou mais de pessoas, e que poderia ser feito, e que a gente poderia ter a água distribuída de forma legal, fazer um processo que eles discutem, os técnicos, de armazenamento, para não haver evaporação do jeito que há. Eles têm esse estudo, rapaz. Eu não vou dar aqui, que eu não entendo tecnicamente, mas a gente vai, quando pesquisa, está lá, o cara dizendo metro, não sei o quê, da linguagem técnica, como é que faz para não ter a evaporação que tem, esse volume todo de evaporação que a gente perde. E que dá para se fazer, se chover ou está chovendo, e vai chover para a gente aqui, a água cai até junho, e muita, né? Para nós, eu trabalhei em defesa civil até setembro, né? Ainda pode cair água e por aí se vai, de fazer esse trabalho de estudo e planejamento. Porque quando você vai ouvir, tecnicamente o indivíduo diz, não, é questão de planejamento, não, é vontade política. Não quer que o peão, o pobre, e para nós que somos nordestinos, tá? Que somos marginalizados, e somos mesmo marginalizados. Ontem estava lá o jovem na televisão, ontem o skinhead metendo cacete porque o cara é nordestino, tá? E não sabe a contribuição que nós demos aí, André, me permita, sem bairrismo, sem, né, aquele que você levanta sempre. Mas ele tem que deixar claro isso. Claro. E que quando vem para cá, eu fico voltando para concluir aqui. Se a gente irriga aquilo tudo, como a música de Flávio José que ele interpreta diz, né? Você sai dali, você, rapaz, aquilo vai ficar verde, meu irmão. Aquilo vai ficar lindo, vai baratear a alimentação, as pessoas vão ter que comer muito bem seu prato em casa, nas cidades circunvizinhas, a agricultura familiar, que é o que dá sustentação. Todo mundo pensa que é o industrializado. É a agricultura familiar que traz a comida para a mesa do povo. Tem a possibilidade, sim, com responsabilidade política e vontade, de fazer. Agora vai surgir. Eleição ano que vem para presidente e governador, mas pode ter certeza que o cara vai tirar do papel o que não tirou em 500 anos, mentindo.